Quero vender essa agora aqui na João Colinho, estou em Joinville, estou na Globo Renault. Globo Renault que tem para esse finzinho de mês o fecha metas da Globo Renault. Você que quer trocar de carro, precisa vir para cá. Bom dia, Augusto César. Bom dia, Fábio, é isso mesmo. Nós estamos esse final de semana e também a semana que vem com o feirão fecha meta. Não vamos perder negócio em hipótese alguma. Vamos pagar mais, temos a melhor negociação, melhores taxas e os melhores preços. Vem para cá. Muito bem, confere então a primeira oferta. No feirão fecha meta da Globo Renault, tem o Renault Kwid completo, onde você vai dar mil de entrada e parcelas de R$ 899,00 na parcela, e ele é completo, Augusto. Isso mesmo, esse carro ele é super completo. Tem direção elétrica, ar-condicionado, vidros elétricos, travas elétricas, o maior porta-mala da categoria com 290 litros e ainda 4 airbags, um carro extremamente seguro. Vem pra cá. No feirão fecha metas da Globo Renault, tem também Duster Urok com emplacamento por R$ 60.500. Duster Urok com emplacamento por R$ 60.500. Na linha zero, tem Master L3H2 com 13 metros cúbicos de capacidade. É a Master Vitré por R$ 141.000. É Globo Renault, que tem também o setor dos seminovos. E nos seminovos, nós separamos para você esta super oferta. Renault Duster Dynamic, esta é uma 1.6, 2016 por R$ 47.900, apenas R$ 47.900. Agora, para fechar o pacote de ofertas, nós preparamos para você na Globo Renault o Chevrolet Prisma 1.0, é um 2015 seminovo com selo de qualidade e garantia da Globo Renault por R$ 36.900, só R$ 36.900. E além dessas ofertas, Augusto, tem muito mais aqui na loja. Sim, tem muito mais. Vem até aqui conferir. Temos a melhor negociação, pagamos mais, fazemos troco na troca, só vem aqui nos procurar. Vem para a Globo Renault, afinal de contas, a Globo Renault tem ofertas incríveis esperando por você!